Eu não lembro qual célula foi, não lembro o tema, mas já faz um tempinho já que você foi orar, Léo. E eu não sei se eu falei isso aqui, mas eu senti um abraço, eu senti a glória. E novamente eu senti isso de novo. Novamente eu senti aquele abraço, aquela glória vinda. Acho isso. Aleluia. Mais alguém, gente, quer testemunhar para a glória de Deus? Felipe, pode falar aí. Eu senti, mas não foi agora durante a oração, foi durante a pregação em si. E algo de muito tempo atrás aconteceu comigo, quando Deus estava conhecendo Jesus ainda. E eu lembro que foi na época que Deus se manifestou para mim de um jeito diferente, de 3 tipos diferentes: como Pai, como Filho e como Espírito Santo. E no dia que ele se manifestou para mim como Filho, ele manifestou como amor. Ele me trouxe a memória disso durante a pregação. No amor que ele vem, pega no meu coração e incendeia ele. Incendeia com amor mesmo. E era que Deus me lembrou, eu nunca contei isso em nenhum lugar. Mas aí, hoje eu lembrei, Deus, que foi o Espírito Santo que me trouxe a memória, e agora estou compartilhando com vocês. Glória a Deus. Amém, glória a Deus. Mais alguém, gente, quer testemunhar para a glória do Senhor aquilo que aconteceu nesse momento tão... Meu Deus do céu. Pode falar, gente. Não roube a glória do Senhor, como diz nosso pastor André. Yuri, Davi, Lincoln, Mateus, podem falar o que vocês sentiram. Talvez não seja nada, mas fala aí algo que esteja agora queimando no seu coração. Léo, Pode durante a falar. oração eu senti uma paz, velho. Eu senti uma paz muito grande. Que é tipo uma paz que você se sente muito bem. É tipo uma calmaria. Lembra dos discípulos de Jesus, quando eles estavam no barco e Jesus acalmava a tempestade? Então, era tipo assim, como se fosse algo de repente. Jesus acalmava a tempestade na hora. E essa semana tem sido uma semana muito corrida, mas a palavra basicamente falou comigo e tipo assim, trouxe uma calmaria, trouxe uma mansidão, sabe, na tempestade, acalmou a tempestade. Eu me senti muito, muito calmo, muito, tipo assim, muito descansado, sabe? Muito bem, muito bom. Glória a Deus. Glória a Deus. Mais alguém, gente? Pode falar. Davi, Lincoln, Mateus. Podem falar que Deus colocou. Sentir mais leve. Glória a Deus. Aleluia. Mais leve. Mais leve como? Tipo, como se algo tivesse saído das suas costas, ou mais leve, tipo, voando, assim. Explica um pouquinho melhor sobre isso que você sentiu. Pode escrever ou falar, tá? Enquanto os irmãos escrevem, aí ó, Redago de mim. Glória a Deus. glória a Deus. Tá bom. Lincoln, depois você me procura, tá? Quero falar um negocinho com você. Mais a mente. Alguém queria falar mais? Tá? Mateus, Davi. Eles estão no chaba ainda, hein? Deitado no chão. Tô brincando. Vai, fala. Eu ia deixar Puxa, só uma gente, doido. curiosidade, gente, só uma curiosidade, muito legal. Testemunha aí. Não é um testemunho, mas é uma curiosidade muito legal. Lá naquele texto que você leu lá em 1 Samuel, sobre Davi, que, para quem não sabe, não tinha um gigante só, tinha 5. E Davi, ele pegou 5 pedras. Ele estava disposto a deitar os 5 gigantes. E ele foi na fé, sem errar. Ele ia um para cada. E ele foi. E glória a Deus por ele. Ele deitou só um, que o resto foi de dormes. Né? Mas amém. É isso aí, glória a Deus. Vai, gente, por favor. Digita, escreve. Mateus, tava falando até agora, ó. Não vai falar nada, não? Amém. Poucas palavras. Davi,
Achando que eles dormiram na oração, viu? Eles estão dormindo aí. Ué, gente, não tô entendendo. O que tá acontecendo com vocês aí? O pessoal não quer falar hoje. Não quer falar. Então tá bom, gente. Então foi isso. Esses foram os testemunhos. Pra glória de Deus. Eu glorifico ao Senhor por ter derramado tudo isso hoje. E a oração que eu sempre faço é que cada célula seja uma melhor que a outra. E tá se concretizando isso. E ai. Não tem como. Deus se manifesta aqui muito forte. Não por mim, não por ninguém que tá pregando aqui. Mas porque ele está em busca de pessoas que estão com o coração tão humilde, tão leve, simples, né? Que quer só a presença. E é isso que ele está buscando em nós. Ele conta talvez aqui. É por isso que ele faz o que ele faz. Porque ele é Deus. E ele sabe o que ele faz, né, gente? Amém.